4 dias, né? Bora! Integral América, we ain't playing. We come for the win. Watch out! Tá chegando a hora, né? O coração acelera, né? É, o coração acelera. A Fran tá ali, mas o coração tá acelerando, né? A garganta tá raspando, sabe? Agora. E aí, mano? Mas também. Mas pensa numa menina forte. Pessoal, eu sei que vocês têm curiosidade, vão saber o que é isso aqui. É chá? Café. Não, eu peguei o café, coloquei gelo, canela e um pouquinho de stevia. Café, gelo, canela e stevia? É. Cold brew, meu cold brew. Fica bom? Fica, eu gosto. Quer provar? Fica um... Ai, meu Deus, tô provando o... Como se chama? É o meu cold brew. Cold brew da Misa de Santa Cruz. É isso aí. Ai, será que eu vou ficar magrinho igual ela? Com essa cinturinha. Confia. Ai, não fica ruim, não. Não, fica gostosinho. Só que esse aqui eu fiz com com café normal. Mas às vezes eu gosto de fazer, eu comprei um café de caramelo do Starbucks. Nossa, nossa, fica bom a gente demais. Comprou esse é também. Bom, né? Nossa, é muito bom. Eu quero comprar uns pra levar embora. Nossa, eu também. E viu que tem vários sabores, né? Tem baunilha, tem não sei o quê. No Brasil também tem, só que aqui tem mais variedade. É, no Brasil e acho é que mais tinha forte. Visto um tipo só. Tipo. É, no Brasil eu já vi de trufa, avelã. Eu acho que eu vi de avelã. E não, coco. Tem um de coco da Dunkin'. Muito bom também, em pó. Tirar, aproveitar essa luzinha pra tirar umas fotos também. A luzinha aí tá boa. Isso é Team Integral Médica. A gente fica arrepiado de assistir a apresentação. A luz tá boa, o shape tá bom. Deixa eu ir nessa luz pra você ver. Já que a luz é boa, dá licença, amiga. Não, uma misericórdia, tá maravilhosa. É, o físico dela começou a acontecer o que a gente faz de manipulação na reta final, que é onde ele começa a descer 1 quilo por dia. É absurdo, eu lembro que no último ano lá, quilos, lá em Las Vegas, semana, você falou, né? É. Nossa, o físico da Raia, ele vai mudando assim, tipo, nessa reta final. E todo dia, a hora que a gente acordava e via, ela tava pra diferente. Pra você ter noção, a Raiane saiu, não é sacanagem, ela saiu de São Paulo. A gente foi pra lá na quarta, aí a gente ficou lá quarta, quinta e o voo era sexta, né? Na sexta de manhã, ela pesou 69 e uns quebradinhos. Hoje, ela tá com 65. Caraca, amiga! 3 dias. Então já... Você vê como que muda muito. E isso, assim, visualmente, dá uma diferença enorme, né? Por isso que é importante você chegar antes da viagem, para organizar. Então, quando ela começa a hiperidratar, que a gente começa a descer a água dela, o físico dela começa a descer 1 quilo, mais ou menos, por dia de retenção, e vai saindo, e vai se encaixando todo. É o que eu tava falando. A gente só tem que, assim, ficar bastante atento, porque como ela tem muito volume muscular... Eu não quero deixar o físico dela se depletar completamente. Sim. Porque aí chega na véspera, tem que fazer um carb up muito pesado, então eu não quero isso. Então eu vou monitorando durante a semana toda para que o físico dela não esvazie
e que ela fique densa ali, sem estar flat, para que a gente não precise carregar muito a mão na véspera e acabar perdendo um pouco a linha de cintura Sim, dela. Sim, você falou que ela tá com 65. Qual que é o peso de palco? Ela deve subir com 61. Então tem mais 4 quilos para sair ainda. Não, e é literalmente esculpir pedra. Você já viu essa questão de esculpir? Tirar água da pedra? É isso que acontece com a Rai. Porque ela... Olha, olha, olha isso. Amiga, deixa eu pegar. Olha isso. Vê que essa lateral aqui do serrante dela tá bem... Não. Sensacional. Você vai tirar 4 quilos daí, Não, daí não. Mas assim, você vê que aqui alguns pontos do físico dela que segura... Detalhezinhas muito finos, né? É. Posterior, deixa eu dar uma olhada no posterior. Essa região é uma região que vai afundar mais, tá vendo? Ó, isso daqui vai afundar, tem certeza. Então, esses detalhes que a gota já tá bem marcada já, a projeção dela tá boa e até o final. Você vê que ela, então é isso que eu tenho que vigiar. Uhum. Porque se ela ficar muito flat, eu tenho que pesar a mão na véspera. Então eu vou dosando durante a semana para que ela não fique flat e ela não, assim, não perca essa densidade, né? Bem murcha, mas depois que eu vi o vídeo, eu falei, tá bom, tá ótimo. Não, tá ótimo. É, que às vezes você se sente de um jeito. Porque a sensação é uma coisa, o visual é outra. Ai, por que você tá fazendo pra lá, né? Ele tá aqui, né? O William tá aqui e o Ruth tá aqui. Ah, tava fazendo pro Ruth. Isso. Tava fazendo pro Ruth. Por quê? Pode falar? Não, porque eu ia falar... Tá apontando o joelho pra fora, tipo, mas aí não, é porque o Rudy tá aqui. Ah, entendi. Uhum. Aí eu saí com... E aqui, ó, essa água aqui é a última a sair minha. Das costas, ah, é, né? Mas tem lugar que é, tipo, é o último. É, cara, eu nem me preocupo, último, porque é. Assim, eu sei que aquela partezinha ali é mais chata. Porque se a gente tirar antes, aí a gente desvazia outro lugar que não vai esvaziar. É, exato. E assim, aquele ali é um lugar que, tipo, claro que importa, mas é o que... Mas o cabelo vai também. Né? O cabelo vai estar Então deixa um pouquinho, né? Mas eu tava assistindo um vídeo da Sandy ontem, que ela fez no workshop, e ela falou, né? Ela tá falando muito de detalhes. Uhum. E aí ela falou que, ah, tem gente que pergunta se vai cabelo curto, cabelo longo. Ela falou assim, se você tem as costas mais musculosas e você quer esconder, vai cabelo longo. Lógico. Ela falou assim, usa as coisas ao seu favor. Exato. Se você não souber usar, quem vai, né? É. Então é exatamente o que eu penso também. Tipo, ah, não dá pra você usar um cabelo que tampa o teu bumbum. É. Ou que tampe a linha de cintura. Ou muito volume que tampa a cintura. Exato. Mas agora, você tá mostrando aqui os ombros e vê a tua cintura, pô, fechou. É isso mesmo. Hoje eu acordei bem melhor. Sim, sim, porque o carbo e o salmão também é uma delícia, não, né? Ele tem mais gordura. Gordura, ele te dá uma energia extra. Foi muito bom, assim, acordei já bem... É. E pra mim o salmão é leve, tem gente que acha pesado pra mim. Acho que é porque é algo também que eu nunca tiro da dieta. Sempre tenho. Eu até prefiro o salmão do que carne vermelha, porque a carne vermelha pra mim não me cai muito legal. Eu prefiro o salmão, que é um peixe mais gordinho, mas é muito. Exato. Isso. Então eu gosto de salmão nessa fase, assim. Eu prefiro até comer salmão e salada do que arroz e tilápia, por exemplo. Sim. Né? Ele é mais saboroso, né? Eu gosto também. Queira ou não queira, a gente tem muito disso, tipo assim, de mexer com a nossa cabeça, né? Aí o que é gostoso me deixa feliz. É, não, tá totalmente ligado, né? Te dá aquele prazer. O prazer te faz, não, beleza, tô comendo aqui agora, amanhã o treinão vai ter que sair da melhor forma, que você tem aquela compensação, né? Isso mesmo, vou tirar e hoje vai ter salmão? Eu não sei ainda, a gente não tá sabe, vendo é verdade, todos tá sendo os dias, dia a dia. Dia né? a dia ali, a gente não tá deixando nada engessado,
né? Então, assim, todo dia manda vídeo, vê como é que tá o físico, aí muda a estratégia. E assim, tá sendo incrível, porque essa proximidade é muito bom pra gente, porque não fica aquele negócio, será que tá dando certo? É, não, você tá vendo, né? Exato. Tá ali vendo, sentindo, vendo a qualidade de pele, vendo se o músculo tá... Não, hoje tá mais cheio, hoje tá mais flat, vamos comer isso. Isso faz toda a diferença quando a gente tá nessa reta final, principalmente nesse nível, né? Indo defender. Não pode ter margem pra erro. Não pode. Não pode. Então é dar o melhor, fazer o melhor. E eu sou tipo assim, eu sou muito tranquila no sentido assim de falar, ai, quero comer tal coisa. Meu, eu não penso dessa maneira assim. Eu fico muito focada no meu objetivo. Depois que passar, é outra coisa. É outra história. Isso, mas esse negócio tipo assim, de ir comprar coisa, ficar sofrendo. Não, eu não sou assim não. Não, depois eu vejo o que eu quero comer. Mas eu tiver com vontade, que eu quiser. Isso, entendeu? Bem tranquila. Mais uma. Ok. Ai. A Fran treinando aqui, você só vê os grupinhos das pessoas apontando e falando e admirando e falando sobre o seu físico, que é muito legal. Aham, os profissionais, todo mundo assim. Legal. Nossa rainha, né, Cruz? Sem dúvida. Tem como. Para a academia. Vai levando. Aí. Agora, falta. Aí. Controla o retorno. Bora. Mais duas, Fran. Bora. Forte. Controla o retorno. Tá bom, Fran? Ficou pesado, né? Essa máquina é pesada. É que posterior isolado eu quase nunca faço. Aí sofre mesmo. É. Geralmente eu faço stiff, bastante, deadlift lá, mas o isolado às vezes eu faço ou em pé, escolho uma. Bora, penúltimo treino de ombro. Agora a gente começa a contar assim, né? Falta o penúltimo treino de ombro, amanhã é o último treino de posterior. É isso aí. Reta final. Vai treinar até que dia? Até na Olha, quarta? Não, por enquanto, o que aconteceu? Eu treino hoje, amanhã, quarta, quinta descanso e sexta tem treino. Um dia antes. Mas aí provavelmente quarta é o último de inferior. Uhum. Mas o James disse que ele ia ver o check-in de hoje, como eu treinei glúteo ontem. Ele vai ver o check-in de hoje pra ver o pós de glúteo. Qualquer coisa, a gente dá mais um estímulo na sexta. Aí ele ia ver se tipo, ia mudar alguma coisa no volume ou não, pra decidir. Vão ser 5 exercícios de ombro e 2 de tríceps. Como é que tá o estímulo? É, tipo, forte, mas... a gente vai medindo conforme a força dela, né? Entendeu? Tipo, mantendo sempre a qualidade e a cadência do movimento. E também não pra não esvaziar. É mais pra dar um estímulo, sinalizar, mas não pra depletar ela. Entendeu? Bora. Thank you.
3, 4, ok, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, ok. Você tem dois elípticos, gente. Aí tá todo mundo aqui na semana da competição, todo mundo doido do cardio, né? E elíptico queima, tá todo. A gente vai na bikezinha, então. Tá fazendo quantos cardio por dia? São 200 calorias, meia hora por dia. A gente teve reta final que fazia 2 horas de cardio por dia. Uma hora em jejum, aí treino, aí depois outro treino de tarde, mais uma hora de cardio. 10, 2, 3, 4, ok. Bom, dentre nosso time feminino de atletas classificadas para a Olímpia, vamos pegar a Jéssica Brum, que está aqui treinando, maravilhosa. E aí, Jé? Tudo bem? Tudo bem. Treinão de ombros hoje? Sim, treino de ombros. Penúltimo treino de ombros antes do show. Então, tem mais um de ombros? Como que funciona agora os seus treinos nessa reta final? Então, foco glúteo, ombro, né? Acho que é mais característica da biquíni, né? Aí, sim. Isso. Aí você treina ombro hoje. Amanhã glúteo, aí quarta, ombro de novo. Aí quinta provavelmente vai ser um full body, né? Mais, sim, uma ativação do corpo geral. Sim. E a finalização, a dieta, como é que tá nessa reta? Tá bem tranquilo. A gente tá mantendo assim mais ou menos o que já vinha fazendo na preparação. Claro que todo dia a gente acorda, vai analisar o físico e ver o que vai fazer durante o dia. Mas tá bem tranquilo, assim. Nada fora do normal. Nada. A rotina de cardio. Você faz quanto? Tá fazendo mais de um por dia? Então, na verdade, eu não tô fazendo cardio. Não tô fazendo cardio! Olha, não precisa. Não precisa. Não há necessidade. Não. Um pra mim, não tá fazendo porque... Então, é que assim, na verdade, o feedback que eu tenho, geralmente, eu tô muito condicionada, principalmente pernas. Aí o cardio acaba condicionando um pouquinho mais. Então, é uma das estratégias, até no último show que eu fiz, da Colômbia, foi totalmente sem cardio a preparação, e agora a gente tá mantendo a mesma estratégia. Sem cardio, focando mais nos treinos mesmo. Entendi. E comendo bastante ainda, né? Tipo, aquela que... Ela está quebrando os padrões de ser biquíni. Uma atleta biquíni. Ela não tá fazendo cardio, ela tá comendo bastante. Mas esse comer bastante, contextualiza, porque às vezes a galera pensa, comendo bastante de uma biquíni, acho que não é tão bastante. Olha, assim. Atualmente tô comendo mais que meu namorado, né? Então, assim... É bastante, sim. É bastante, é tipo uns 400 gramas de arroz no dia, mais umas frutinhas, mais assim. Ah, então por isso que tá... Eu tenho 6 refeições no dia, 5 refeições são com carbo, então assim... Sim, tá não, tá confortável, né? Confortável, assim, consegue... Tá com sorrisão no não rosto... Não tô nem comendo salada, não tô nem sabe quando a biquíni, quando começa, tipo, a tilápia e um pote desse tamanho. Um balde de, salada. De alface, uhum, né? Não. Pra saciar a fome. Ah, não, nem quero, porque só vai fazer volume e já tem bastante comida. Então, tá bem tranquilo, não. Assim. Okay.
Muito bem. Mano, tá impossível. Rapaz, eu tá aqui, tá? Chega, vou treinar junto. Eu fiquei vendo seus stories assim, eu falei, puxa, tô quase indo pra lá pra pegar. Eu não tô aguentando. É resenha o tempo inteiro, ó. Você tá ligado? O Vini tá aí com nós, mano, é resenha que não para, ó. Cara, eu morri de rir, mano. A casa de vocês é igual o Big Brother, né? Salve-se quem puder. Meu, né? Eu ganhei foi uma aposta, né? Uma aposta, né? Foi uma aposta com o Donário perdeu um tênis. Nossa. O Brunacho vai pegar o Travis Scott, só pra caramba. Quebrar o bolso do Donário. Só pra quebrar o bolso. Nossa. Aposta é aposta. Homem é homem, né? Pô, que da hora. Como é que é? Tá bem? Tá bem, demais. Tá tranquilo? Tudo programado? Tá respondendo? É. O físico dela vem evoluindo muito, cara. Dia após dia. Como eu já conheço bem o físico dela. Chegou de viagem, a gente deu o time dele se adaptar. A gente começou a hiperidratar e agora vem descendo. Ele vem respondendo bem demais e eu tô monitorando o físico dela pra não esvaziar completamente e não chegar na véspera ali e ter que carbar muito, estragar a linha de cintura. Então eu não tô deixando ela depletar. Eu tô avaliando dia após dia. Hoje eu já avaliei ela, a gente já botou carbo hoje pra que ela não ficasse tão flat. Então a gente vai avaliando dia após dia aí. Tá curtindo? Tá. Tá? Oh, melhor que hoje... o ano passado? Bem melhor. Não. O físico do ano passado esquece. Morreu, né? Morreu. A gente já superou ele anos luz. A gente já superou o físico do Tampa, que foi recente agora, que foi o meu melhor package. Mas esse, tô bem confiante. A gente tinha botado um volume de posterior de femoral no físico dela e a gente precisava de tempo para o quê? Ganhar maturidade. Então eu vejo que esse campeonato, ela tá com mais maturidade no posterior. A gente conseguiu segurar o volume e detalhou ele mais. Meu mano, bom treino aí. Continua. 4 dias, né? Bora. Integral América, we in playing. We come for the win. Watch out. Domingo. Manhã é domingo. Isso, 8 a.m. Yeah, 8? 8. 8. Oh, it's early. Fala, bunda. Oh, yeah. It's good to you speaking Portuguese, right? Yeah, a little bit. Yeah. My wife's Brazilian, you know? Like, yeah, I can speak a bit more Spanish because I live in Spain. Yeah. So it's not so much difference, you know? Hey, man, how are you doing? All right? Nice. Big man, cool. Take a picture, please. Yes, come on. Vamos tirar uma foto. I remember I've seen you on YouTube channel with Evans at the party. You're playing at the Staples Gym. Oh, long, many years ago. Yeah, what's a great source of inspiration. Yeah, thank you. It's real training, you know? Yeah, real. I remember it was so intense. Yeah. It's so raw, you know? Amazing. It's always like that. Okay? Thank you. Me too? Sim. Ah, vou ter que tirar um, pegar o embalo. De nada. É o homem, né? Caralho, é o homem. É o homem. Esse aí. Esse é o bicho. Chegou pra falar com a Rayane, você viu? Cumprimentar ela. Porque ele tava aqui alongando e ela tava treinando, aí eu vi que ele tava olhando. O Antônio é melhor pra todos? Agora, tudo bem? Fudido, né? Cara, eu lembro de assistir. Thank you.
vindo. Tá vindo. Vamos treinar. Treinar que tá chegando a hora, né? Você sempre fica nervoso? Oi? Você fica nervoso? Pô, fica, né? O coração acelera, né? É, o coração acelera. Vai chegando esses dias, a Fran tá ali, mas o coração tá acelerando, né? Tá a mil, né? Muito, muito importante. É muito pra isso. É um ano, né? É um ano de preparação e... Só você sabe o tamanho da abdicação, né? É, com certeza. Com certeza, com certeza. Mas tamo aí, né? Tamo aí, vamos aí. Nove, mais três. Dois. Já volto. Mais uma. Ok. Quando chega nessa reta final, o que a gente quer é treinar, dormir, comer e esperar. Porque é vendo realmente o corpo mudar detalhezinhos todos os dias, um pouquinho. Porque agora não é mudanças drásticas, são detalhes, né? Cuidar do que já está pronto e continuar para o resto que falta ali ficar pronto. Então, isso é uma fase que a gente precisa curtir, porque é algo assim que a gente espera o ano inteiro para estar nessa fase. Então, é a melhor fase. Eu falo que é a fase da mágica, da transformação. E é aquela fase onde poucos chegam. Porque muitos, às vezes, acabam se sabotando e não deixam o físico chegar naquele potencial máximo. Então, é assim, seguir firme, ser persistente, porque o resultado vem. Mais duas. Mais uma, foi. Máximo, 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 máximo. Vai, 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 briga, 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 briga. Um dos exercícios que construiu realmente posterior e glúteo em mim foi o Steve. Chegava a fazer 4 séries no início e 7 séries no final. Steve. Justamente para trabalhar essa parte bem alongada ali da gota. Faz diferença. Ele ajuda também até na amplitude, alongar, trabalhando as fibras ali. Por isso que é legal quando for fazer o Steve, fazer bem lento. Não nada muito rápido para fazer aquela tua fibra dar aquela, sabe, aquela estirão, não. Bem controlado. Faz assim, total diferença.
6. Aí, bora. 7. Bora, Fran, volta. 4, vamos. Lá em cima. Só mais duas, Fran. Mais uma, Fran. Bora, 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 bora. Falaram que ia ter previsão de furacão aqui na Flórida, sabe? Eu vim verificar aqui na casa de uma pessoa se tá tudo bem, se esse furacão já passou, como é que tá acontecendo. E a gente vai invadir a casa da Rayane, Vitor Chaves e Jéssica. Bora. Oi! Olha, é aqui que tem um furacão? Eu vim verificar se a casa tá no lugar, se ela não saiu voando, porque tava com previsão de furacão. Seja bem-vinda. E deixa eu fazer uma reclamação, porque a gente que é atleta véspera de campeonato não pode ter isso aqui, não, tá? Não tem problema. A gente que tá filmando vem e aproveita e come uma, entendeu? Eles têm que repor o estoque aqui depois do campeonato, porque gente, o Antônio e o Fernando estão acabando com as mãos. Olha só, não, fala sério. Gente, eu tô desejando. Qual que você mais quer comer, amiga? Ah, todas. Qualquer uma. Nossa, essa daqui é sensacional. Olha só. Eu, como eu não vou competir, né? Vai, eu posso fazer esse momento, faz tá? Faz na publi. Gente, essa aqui da Integral de leite em pó com creme de avelã. Ela é muito boa, Protein né? Crisp. É, ó. Deixa eu sentir o cheirinho. Nossa, é muito bom, hein? Boa, né, amiga? E ó, agora é dica de milhões. Sabe o que eu faço com a barrinha? Põe no pratinho, põe 15 segundos no micro-ondas, você come ela de colher, fica uma sobremesa maravilhosa. Nossa. Todo mundo que vai na minha casa. Vou fazer depois do campeonato. Muito boa, gente, ó. Seja bem-vinda, The Hurricane House. Welcome. Tá rolando um podcast aqui, eu não posso perder. Cara, e olha só. Olha a produção desse podcast. A gente acabou de montar. Fala sério. Estou aqui correndo de rir. Um trabalho em equipe. Ó. Top. E aí? Invadimos, já peguei uma barrinha. Muito legal. Olá, pessoal. Sintam-se em casa. Estamos aqui muito bem hospedados. Essas casas são a estrutura que pra gente aqui não falta nada. Eu acho que o atleta, o que ele mais carece nessa fase final é de uma boa estrutura para que ele consiga fazer toda a rotina dele. Então, a academia é muito próxima aqui, mercado muito próximo. E não falta nada, a gente tá muito bem alojado aqui. Falei que não parece que a gente tá. O time tá nos acolhendo tanto, nos abraçando tanto com essa infraestrutura, que não parece que você tá, tipo, na sua casa, não, a gente tá à vontade. Eu tava aqui, ó, sentado tipo, no sofá rotina, assistindo o né, podcast. Isso faz muita diferença. Ó, puta gostoso o clima. Você só preparar uma refeição aqui na cozinha, parece a cozinha da minha casa. Então, assim, eu tô à vontade demais. Os quartos também são muito bons, cama boa. Chuveiro bom, tudo bom. Tudo de bom. Um condomínio muito confortável e o que eu tava falando, muito bem localizado. Academia muito próxima, mercado muito próximo, então é isso que é a rotina que a gente precisa. Mercado praticidade. Então, pra gente tá bom demais aqui. E aí, o furacão veio com tudo, né, pra Orlando? Tá acontecendo. Ele tá se formando. Tá começando a voltinha lá embaixo. Tá aquele roda-moinho ali. Então, cada dia que passa, ele vai ganhando força. O Braguinha é
escala furacão de grau 5 na escala Richter, alguma coisa assim, mas sexta-feira ele vai estar formado. Que é aquele palco tem a estrutura para suportar ele. Suporta, aguenta, né? Ano passado já aguentou, ano né? Passado aguentou. Ano passado aguentou, agora esse negócio pegou tanto, foi assim, é tão engraçado que ela chegou pra maquiagem, né? Foi na maquiagem que você chegou? Pintura, ela chegou pra pintura lá no Tampa. Aí na hora que ela chegou assim, as mulheres fez assim, Ai, que legal! Aí ela não entendeu, aí as mulheres... Eu fiquei quieta na minha, tipo assim, eu falei, sei lá o que essas meninas estão falando entre elas ali, né? Aí a outra menina que tava me pintando, aí falou comigo, a gente tá brincando com você, porque você é The Hurricane e tal. Eu falei, nossa, meu Deus, muito legal. Você prepara zero sal? Zero sal. Mas, tipo, vira uma ração a comida? Vira. Não, exatamente. Aí eu peso o sal aqui, ó. A parte, tipo assim, hoje são tantas gramas. Amanhã são tantas gramas. Então, assim, a comida é feita sem sal e pra gente conseguir quantificar o quanto de sal que ela tá comendo no dia, a gente compra esses sachezinhos de 1 grama. Ah, hoje são 4 gramas. Hoje são 3 gramas. Então, vai ficar mais fácil, entendeu? Eu preparo ela sem sódio nenhum. E hoje eu tô comendo carbo, graças a Deus. Que hoje teve treino pesado. E aí o Antônio colocou refeições de 100 gramas de carbo e tilápia também, 100 gramas de tilápia. E aí eu coloco uma saladinha também. Que tipo de carbo você utiliza? Arroz branco. Arroz. Ou biscoito de arroz. Eu vou ver que eu sou curiosa. Só tá o tempero ainda, você não foi dar. Só tá o tempero. Deixa eu jogar. Tem lixinho aqui? Tem aqui, ó. Ah, você coloca pepino também. Coloquei. Aí aqui tá a proteína e o carbo dessa refeição. Você faz tipo poke? Tem hora que eu faço poke e tem hora que eu faço tipo um mexidinho assim, sabe? Uhum. Igual aqui agora eu coloquei repolho. Ó, chamando a receita amiga de gororoba. Eu amo essas coisas misturadas. Não, porque é o que dá pra fazer quando a gente tá em pré-compra. Aqueles bowl, vai colocando um pouco de cada coisa no bowl. Ah, fiz meu poke. Aham. Uhum. A refeição, quando fica com muito volume assim, dá aquela sensação de estar comendo muito. Então ela tenta fazer o máximo de volume possível ali que ela puder com os ingredientes. Como um baldinho de alface antes, uhum. Né? Tem umas alfaces ali na geladeira que no dia zero carbo, ela é bem compridinha assim, aí eu coloco ela cheia de tilápia, dou uma enroladinha e como tipo um wrap, sabe? É o que dá pra fazer, gente. A gente vai se virando como pode. A frase é, nunca duvide da criatividade de um atleta em pré-contas. Porque ele fica criativo demais com as receitas e ela... É cada receita que sai aí que você... Pô, como assim? Enroladinho de alface com tilápia. E já que você falou dessa questão, quando te dá, tipo assim, essa fome, dá vontade de... Porque nós somos seres humanos, né? Então tem dias que você tá super bem, hormonalmente falando, tem dia que você não tá. Então, os seus sentimentos ficam à flor da pele. Então não são todos os dias que você acorda feliz na preparação, né? Tem dias que você tá... O que você pensa nesse momento, tipo, que te faz ficar no seu propósito? Que fala, não tem como eu não sair. Qual que é o mindset nessas horas de dor, de, assim, da parte do ônus de uma preparação? Que a gente sabe, né? Que tem, não são todos flores. Tipo, qual que é o teu mindset? O que você mentaliza pra continuar? Assim, eu penso muito nesses momentos no que me trouxe até aqui. O que eu aprendi... Com todos esses anos sendo atleta e sendo a Rayane que eu sou hoje, o que esse processo me ensinou a ser hoje? E, cara, eu vou jogar fora tudo que eu passei para estar aqui vivendo esse momento. Então, assim, eu penso eu recebendo o título, eu pegando aquele pódio, eu penso nisso tudo, sabe? Eu acho que a lei da atração ela é muito forte. Então, você tem que jogar para o universo aquilo que você quer receber. E aí eu fico sempre pensando... que eu vou ganhar, que eu vou vencer, que eu vou superar e que depois que eu estiver recebendo o troféu, eu vou imaginar que tudo isso que eu estou passando valeu a pena. Então, assim, eu sempre fui muito disciplinada em tudo na minha vida. Tudo que eu ia fazer, eu sempre era muito disciplinada. Então, eu, ao longo da minha vida, assim, teve muitas coisas que me tornou o que eu sou hoje, que me fez a Rayane que eu sou hoje.
Então, é nisso que eu me fortaleço, na minha família também, que eu sou, tipo, muito, muito ligada à minha família. Eu penso que todos eles vão estar lá torcendo para mim do Brasil, meu pai, minha mãe, meu irmão. Então é isso, a Rayane que eu sou hoje vem muito, o mindset que eu tenho hoje é muito de tudo que eu passei para estar aqui hoje, sabe? Eu não tinha esse mindset, eu não nasci com ele. Então, hoje, a Rayane que eu sou hoje me construiu esse mindset. Então, é isso. Processo, né? É um processo. Muito ligado ao propósito mesmo, né? Ela tem um propósito, ela sabe o quanto ela precisa de fazer para atingir esse objetivo e ter esse propósito de vida. E eu acho que o que torna mais desafiador para o atleta é ele se apegar nesse propósito, né? Então, a partir do momento que ele tem claramente para ele o que ele realmente quer, aí ele suporta. Nunca duvide da mente de um atleta campeão. Ele é capaz de fazer mesmo, ele é capaz de suportar, ele é capaz de fazer um cardio a mais, a ficar um pouco mais de dia sem carbo, porque o poder da mente, o que ele realmente quer, faz ele chegar onde que pessoas que não entendem isso não enxergam, sabe? Nada melhor do que encerrar o nosso vídeo do conteúdo feminino. Vocês viram aí as nossas maravilhosas treinando, mostrando um pouquinho da rotina, contando como é que está aí nessa reta final com a nossa queen, a nossa rainha. Finalizado o treino de glúteo. Agora é incrível, só. Incrível, amiga. Incrível. Descansar. A gente está podendo dividir com vocês essa reta final, assim. Acho que vocês estão podendo sentir de perto o que a gente está passando aqui. E isso é maravilhoso, né? Eu acho que nada melhor do que a gente estar aqui representando, mas vocês também poderem estar aí torcendo de pertinho, sentindo cada treino, sentindo cada energia ali do nosso treino. Acho que isso é fantástico. Tô muito feliz, amiga. Muito feliz mesmo. Muito feliz. Reta final. Faltando 4 dias aí agora pra estar no palco. 4 dias, gente. Não esqueçam de acompanhar aí o nosso conteúdo, que a gente tá fazendo de tudo pra deixar vocês pertinho da gente. E já sabe, né? Se inscreve no canal, curte, comenta, compartilha, manda pra mulherada, porque hoje esse conteúdo refinado com as melhores do mundo, vocês só vêem no Integral TV. Um beijo e até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo.